Elona, sejam todos bem-vindos ao canal Dicas do Sargento. Então, gurizada, como eu falei pra vocês, né? Tá aqui, peraí, antes de tudo, tá aqui comigo o terrorista. Fala aí, terrorista. E aí, galera? Dá uma olhada aqui no traje do terrorista, ó. Que da hora esse traje, hein? Esse traje feminino tá lá no canal dele, gurizada. Quer aprender a fazer esse traje bugado aí? Vai lá no canal do terrorista. Tá aqui também o gonorreia. Gonorreia mata, hein? Aí, gonorreia. E aí, rapaziada, beleza? E aqui, um mete bala. Mete bala. Salve, salve, galera. Salve, salve. Gurizada Pelona, vai ser um vídeo rápido aqui, porque o sargento vai ter que fazer vários vídeos dessa nova DLC, tá? É, os veículos, o sargento lá no vídeo 1 já falou que já testei ali os veículos, não tem muita coisa. Os veículos são legais, ok? Bem parecidos, bem fiéis aí aos veículos do exército. Só que questão a durabilidade aí, velho. Vocês viram ali que nenhum dos tanquezinhos aí aguenta rajada de jato. Então, na sessão, gurizada Pelona, jogando hardcore, eles não vão ajudar muito. Você vai gastar uma grana muito alta pra pouco efeito. Mas agora, o legal dessa DLC tá sendo a personalização das armas, velho. As armas estão ficando... E olha aí, o sargento nem desbloqueou nada aqui, mas tu já sente a diferença no usar as armas, ok? É, gurizada Pelona, muita gente pode ter dúvida aí qual munição eu uso, que se vai matar ou não. Eu coloquei essa boca de sino aqui, ó, que reduz o recuo da arma, e realmente reduz. Tu sente que a arma fica mais presa, né? A arma fica mais presa quando a gente realiza o tiro. Mas o Match Bala e eu coloquei o carregador estendido, vocês podem ver aqui, ó, que aumenta 2 tiros, né? Normal é 6, agora eu tenho 8. E o Match Bala colocou no a, qual é a incendiária, é isso? A tua munição? Como é que é o nome? Correto. Hã? É incendiária? Munição incendiária. Isso. Que, teoricamente, ela vai ter mais punch, mais força, tá? Só que diminui o carregador. Quantos tu tem no teu carregador aí? Então nós vamos fazer um teste, ver o que vale a pena. 4 Bom, munições. Ele tem 4, eu tenho 8. Numa treta, vamos ver. Vai valer a pena, gurizada, se ele me matar com um tiro, porque normalmente vocês sabem que a pesada mata com 2 tiros, tá? Então vamos fazer um teste? Mete bala, me dá um peteleco aí. 1. Ué, tá errando. 2, 3. Não, peraí, cara. Tem alguma coisa errada. Não. Aí. Não, tu tá com a pesada. Nada, velho. Deixa eu me matar. Ué. Nu, eu vi o sangue ali, tá muito... Véi, vamos lá de novo, vamos tirou lá de um novo. Pouco dano. Não tirou nada de dano aqui do sargento, velho. Não sei se é a sessão que tá bugada. Eu tô vendo. Pera aí, vamos lá de novo. Vamos lá. Vem de novo. Me matei aqui, vamos lá. Tem que ser 2. Se essa tua munição é pica, tem que ser um tiro só, velho. Vai lá. Pode mandar paulada no sargento aí. 1, 2, ok? Matou com 2 tiros normal, então. Bom, a princípio eu não tô vendo vantagem. Vamos ver a minha munição. Tá? Eu tô com 4 tiros a mais do que ele no meu pente. Então quer dizer que numa treta, sempre que quando tu tá numa treta e o teu personagem carrega, velho, é um tempo que tu perde e às vezes o cara te mata nisso. Então, vamos testar aqui, ó. Eu tô com a minha munição com 8, tá? Tá lá o Match Bala. Eu vou te atirar, valeu, Match Bala. Sai do meio da rua aí. Só para porque o sargento é ruim de sniper. Vamos lá. 1, 2. Ih, cara, bugou também, ó. Tá bugada a sessão, velho. Ou eu caí da agora sessão? Agora sim, agora arrancou sangue. Peraí. Não. Se mata aí. Mais um. Se mata aí, que eu acho que eu caí da sessão. Vamos tentar de novo. A sessão tá bugada, velho. Sabe o que é, gurizada? É nova DLC, todo mundo entrando. E sabe como é que fica? A Rockstar fica um nojo, velho. Se normal já fica um nojo, imagina com DLC rolando. Todo mundo querendo fazer vídeo e live e o cacete. Fica paradinho aí, mete bala. Facilita. Facilita pra mim, tá, meu? Vamos lá. Aproximei. 1, 2, 3. Cara, não, tem alguma coisa errada, velho. Não, tá bugado. Tá bugado. Se mata de novo aí, deixa eu me matar e tu se mata. Não, não arrancou nem sangue de mim. É, tá bugado, velho. Nada, né? Se mata de novo aí, vamos lá. Bom. Tenta comigo pra ver se eu tô. Vamos ver o terrorista. Terrorista, seu apelãozinho. Deixa eu ir aí pertinho de você. Vamos que vamos. Gurizada, nova DLC aqui. O sargento tá aqui com cientistas testando, ok? Aqui é os cientistas. Vamos lá. Vamos lá, terrorista. 1. Ih, cara, foi um só, velho. Você é louco.
Pera aí. Acho que eu tava com a metade com a da vida inteira. Sei lá. Vamos lá, mete bala. Fica aí. Vamos lá. Para, mete bala. Me ajuda. Vamos lá. Aí. Um, dois. Agora sim, normal. Gurizada. Então, ó, mete bala. Eu acho que é melhor tu ficar com mais carregado, mais tiro no teu carregador do que essa tua incendiária aí. O único bugzinho diferente que dá, velho, é quando ele te mata, tu pega fogo. Fica bonitinho, pode ser. Mas eu prefiro ter mais munição no pente, né? Se a munição dele fosse mais forte, realmente matasse com um tiro só, valia a pena ficar com menos, né, gurizada? Agora, ficar com menos, né, pra matar com dois tiros, eu prefiro, né, deixar mais balas ali no carregador, tá? Do que essa munição incendiária aí que tá matando. Me mata de novo aí, mete bala. Com essa tua incendiária aí. Vamos lá. Então, hoje aqui, ó, é sobre a pesada, valeu? Vamos lá. O sargento não desbloqueou tudo aqui, ó. Uma, duas, dois tiros, né? Correto. Correto. Agora faz um teste assim, ó. Me dá um tiro de pesada e um tiro de teco. Vê se mata, ok? Vamos fazer mais um teste. Aqui é os cientistas do GTA, velho. Aqui eu vou dizer pra vocês o que que vale e o que não vale a pena, valeu? Deixa eu chegar mais perto. Vai. Tu deu um tiro só? Um tiro só. Tá, vamos de novo aqui. Um tiro só. Vamos de novo, vamos testar aqui. Cara, não dá pra confiar na sessão do GTA, né, cara? Meu Deus. Isso que é uma sessão por convite, teoricamente é mais tranquilo. Vamos de novo ali? Vamos lá. Vamos ficar mais perto. Então, me dá um tiro de pesada e se não matar, testa com tiro de teco. Valeu? Deixa eu chegar aí. Porque eu vou testar a mesma coisa, vou te dar um tiro de pesada e um tiro de teco. Se fizer o mesmo efeito, então aí não vai valer a pena botar essa incendiária aí só pro cara ver o cara pegar fogo, né? Vai lá. Mete bala, mete bala. Mete bala, mete bala. Um. Agora um de teco. Um de teco. Tá. Um tiro de pesada e um de teco. Um tiro de pesada e um de teco. Já mata. Agora tenho que testar eu. Um tiro de pesada e um deteco. Aqui os testes, gurizada. É teste, tá? Isso aqui é uma área de teste. Aqui são cientistas, valeu? Fica paradinho, mete bala. Facilita pra mim. Um tiro de pesada. Opa, cadê minha teco? E um tiro de teco. Vamos lá. É isso aí, gurizada. Mesmo dano, valeu? Mesmo dano, munições diferentes. O mete bala com munição incendiária e o sargento com munição comum, só que com carregador estendido. Então, gurizada, teste da Sniper .50 aqui feito, tá? Então, descobrimos aqui que vale mais a pena ter mais munição no pente do que uma munição que pega fogo. É isso aí, gurizada. Depois vamos fazer mais vídeos sobre as outras armas, mais vídeos sobre os outros veículos, ok? Depois vamos gravar vídeo sobre os serviços, quanto a gente ganha e se tá valendo a pena comprar o bunker. Gurizada Pelona, sinceramente, o bunker pra mim é mais um elefante branco que o cara vai ter. Aquilo é um troço é enorme, velho. O troço é muito grande, é caro. Tudo nessa DLC é muito caro, velho. Cara, cada customização dessas armas aqui, ó, é 100 mil, cara. Pra eu deixar essa minha... Eita. Só diminui o barulhinho um pouquinho aí, mete bala, só pra me terminar de falar aqui rapidinho. Gurizada, beleza. Quanto tu gastou pra tunar essa tua arma aí, mete bala? Eu gastei acho que uns 300 mil só na minha sniper pesada, velho. Cara, qualquer coisa nessa DLC é muito dinheiro, então pra quem trampa na sessão, velho, é complicado, velho. É muito ruim, cara, é muito perdi caro. A conta. É muito caro, velho. Pro sargento que tem conta mod aqui, ó. Cara, já gastei uma grana assim, ó, que chegou a doer no bolso de quem tem conta mod. Imagina pra quem vai fazer serviço. Então, a ideia do canal Dicas do Sargento aqui, ó, é saber o que vale e o que não vale a pena. Os carros eu já vi, não vale a pena, tá? Aqueles tanquezinhos lá, não vale a pena, porque não segura jato. Se não segurar jato, fica com teu insurgente que tu tá ganhando dinheiro, valeu? Que aí o cara consegue andar na sessão correndo aí e o cara do jato vai suar muito pra te explodir, valeu? Outra coisa, gurizada... Aquele centro de operações lá, ele... Pra customizar as armas, pessoal, vai ter que ter o bunker e vai ter que ter o centro de operações, senão não vai conseguir customizar, ok? Então, pra isso, vale a pena, tá? A arma fica legal, tá? Pode ver que o punch não mudou. Não mudou. A sniper antiga vai matar do mesmo jeito que essa nova aqui,
Fala, meu camarada. Sargento, só pra lembrar que essas munições você não consegue comprar no menu de interação. Não consegue comprar? Depois de... Não, no menu de interação não. Só lá no seu centro de operações móveis. Só lá na carreta. Okay. Só lá no caminhão lá. Então, gurizada, não tá valendo a pena mesmo. É melhor ficar aqui com a... Né? É melhor ficar com... Munição de rifle de precisão. Rifle de precisão. Não, mas o meu rifle de precisão eu compro. Consegui comprar aqui, ó. É que, não, deve, eu tô falando do meu. A tua munição especial. Ah, então, gurizada. Não compro. Então fechou aqui, velho. Fechou, não vale a pena, tá? Botar incendiária, porque vai matar com os mesmos dois tiros. A única diferença é que vai ter aquele bugzinho de ver o... Vai ser legal de gravar vídeo, né? Mete bala, tu matando o cara pegar fogo. Aí o cara dá uma zoação. Mas... Aqui na operacionalidade aqui da sessão não tá valendo a pena, tá? Porque você numa treta não vai... Se bem que não é ruim determinar a munição, né meu velho? O que mais termina é dos lança-granada e coisa, mas... Já tem mais esse porém aí que você não vai conseguir comprar pelo menu interação. Então, gurizada, fechou aqui os testes da .50, então... chegaram à conclusão aqui todos junto comigo que não vale a pena a incendiária. Vale a pena ter mais balas, né? Vale a pena mais balas, tá? Claro. Eu achei que essa personalização aqui, ó... É legal, diminuiu bem bastante o recuo da sniper, ok? Pode ajudar muito nas tretas. Agora, você vai ter que ter o bunker e vai ter que ter o centro de operações para poder customizar. Tem a mira térmica, né, que o sargento não desbloqueou ainda, mas eu vou desbloquear aqui e vou mostrar para vocês no próximo vídeo. O Metbala disse que é muito legal, que vale a pena, né, Metbala? Essa térmica aqui, ela tem um zoom legal. Vale, da hora. Ela dá um zoom também, igual o comum, aquele zoom bem a longa distância. É normal, então você botar a setinha pro lado. Sei. E dá o zoom. A mira térmica. Valeu. Então é isso aí, valeu gonorreia, valeu terrorista. Valeu, tá, Metbala. É que o Metbala é viciado, já desbloqueou tudo nessa parada aqui, então ele pode nos ajudar nos vídeos aí. Tá? Dê um like lá no canal do terrorista, valeu? Ele vai lá e ele vai postar. Quando é que tu vai postar esse traje louco aí, terrorista? Vou editar amanhã, vamos ver. Vai editar? Amanhã eu acho que eu posso. Ah, então botamos nos dois. Botamos no meu canal e no teu. Pode ser? Você deixa. Claro. Eu adorei esse traje. Valeu, gurizada. Grande abraço a todos e até a próxima com mais um vídeo do canal Dicas do Sargento. Valeu, Metbala. Valeu, gonorreia. Valeu, terrorista. Sargento. Gurizada Pelona, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, dos testes aí com a sniper, ok? Desculpem aí de novo, sargento, não ter colocado salves, mas o sargento tá cheio de missão no exército e tá sem tempo, tá ok, pessoal? Então, é aquela correria, é trabalho, colocar material pra vocês aí, tá ok? Então o sargento tá fazendo uma abordagem diferente da DLC, porque eu não quero que vocês gastem dinheiro com o que não vale a pena, valeu? Então eu mostro lá, aproveito que o sargento tem a conta mod, compro lá, faço os testes pra vocês e vejo, né, os testes na sessão, já que o canal do sargento ensina aí a vocês jogarem melhor na sessão, tá? Pra quem tá começando. Gurizada Pelona, muito obrigado pela paciência de todos, muito obrigado por tudo, ok? Desculpem de novo, tá? Tô sendo repetindo muito aqui, mas os salves vão voltar, não se preocupem, ok? Espero que tenham gostado também do vídeo lá pra ajudar a fazer canal. A capa, né, ajudando vocês a criar um canal aí também, se a gente tenta diversificar o conteúdo pra vocês, ok? Grande abraço a todos e até a próxima com mais um vídeo do canal Dicas do Sargento. Grande abraço, seus apelões. To create